E aí galera, beleza pura? Começando mais um vídeo aqui no canal da Hightalk, tudo sobre carros e mecânica, direto de Vinhedo. Por que eu tô falando Vinhedo? Porque eu tô aqui relembrando os tempos de BH, onde só tinha Fiat na minha oficina. E aqui, ó, olha só, muito tempo que não acontece isso, ó. Fiat, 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 e tem três Jeeps que não deixam de ser Fiat. Não, não é? A Fiat é dona, Stellantis é dona da Jeep hoje, né, no Brasil. Então, a Stellantis, né, nem a Fiat mais, né, tudo uma coisa só. E a gente tá aqui com bastante coisa legal, defeitos que estão começando a aparecer, principalmente na linha turbo diesel 2.0, problemas comuns, que vem... Sempre quando chega um carro aqui, a gente vai naqueles pontos e tá lá presente aquelas pequenas falhas. E falhas mais antigas, que a gente já conhece, que é a transmissão robotizada aqui, né, problema de dual logic, ali problema de suspensão e ali famoso vazamento ali no radiador, vazamento de água e por aí vai. Bora ver como é que tá acontecendo as coisas? Ó, esse aqui tá pronto já, ó. Esse daqui tá pronto, ó, essa maravilha aqui, ó. Esse Compass Turbo Diesel 2.0. Tava com problema de vazamento d'água, sistema de arrefecimento não tava sujo. É um defeitinho que tá acontecendo, um problema sério, começa a vazar água aqui no coletor. Cabuloso, e também na carcaça da válvula termostática. Eu gravei na semana passada algumas imagens, mostrar o que aconteceu e a solução. E aí, quando a gente menos imagina, chega mais um que passou por concessionária, recebeu um orçamento de 13 pau, veio para Hightalk. Será que tem estudo para fazer? A gente está aqui com a Fiat Toro, com motor 2.0 turbo diesel. Aqui está fazendo troca de bucha da barra estabilizadora, acho que vai receber amortecedor novo também, amortecedor você vai receber? Vai. Amortecedor novo e tudo mais, só que, ó, um vazamento feio aqui, ó, entre o motor e a transmissão. Parece que é comum de acontecer esse vazamento aqui na parte de retentor, tá? A gente ainda não olhou lá em cima como é que tá, nesse caso específico, mas a gente vai depois poder ter uma noção melhor. E por falar em vazamento entre transmissão e motor, parece que aquele carro lá no fundo também está com a mesma situação. Para ficar melhor, para fazer o diagnóstico, a gente vai remover esse protetor. Mas aqui a gente vê que tem um óleo pingando aqui, ó, bem aqui no meio. Parece também que é a mesma situação. Mas a gente tem que analisar direitinho para não fazer um diagnóstico equivocado. Motor 2.0 diesel da linha Jeep Fiat. Já é o terceiro que a gente pega com esse mesmo problema. Um problema de vazamento d'água e que dá muita mão de obra para poder fazer a troca dessa guarnição. E o kit, pessoal, dessa guarnição aqui, ó, quase R$2.000. Quase R$2.000, galera. Vocês acreditam nisso? R$2.000, quase R$2.000 isso aqui, ó. E o problema é essa guarniçãozinha aqui, ó, da água, ó. Essa daqui, a qualidade dela. Já é o terceiro carro que a gente faz em pouquíssimo tempo. Tá aparecendo muito. Começa a vazar. E aí pode dar um superaquecimento. Não é só ali não. Tem outro ponto de vazamento que acontece aqui, ó. Tá vendo aqui na carcaça aqui da válvula termostática? Vaza também. Galera, vou falar pra vocês, viu? O sisteminha frágil esse aqui. Pois é, pessoal, vocês viram aí, né? A juntinha não tá legal, né? Então a gente trocou esse jogo de juntas aqui que vocês viram o preço por causa do vazamento de água que tava ali naquele canto. Tem que trocar essa peça aqui. Ô, Gida, é caro isso aqui? É carinho, viu? É, caro, né? É. Essa daqui, a concessionária condenou a peça toda, a flange toda, só isso aqui? Só, vende, só isso daí mesmo. Vende completo, assim, né? Não vende a válvula. Você... Não vende só a válvula. Entendi. Válvula termostática com vazamento também. Na guarnição ou nela mesmo tudo? Né? No geral, né? Ela vaza aqui mais na parte da guarnição, né? Mas tem um vazamento no outro ponto ali também. Você consegue ver. Ah, entendi. Entendi. Tá. E a vela aquecedora? Isso. Famosa vela aquecedora, pessoal. A gente teve que trocar também. Aqui, a caixinha tá aqui, ó. Que é essa peça aqui, ó, pra nós aqui, ó. Esse motor dá bastante manutenção, hein, pessoal? Bastante. É a vela aquecedora. Ela pode começar a ter problema de resistência. O sistema de controle avisa lá dentro. Então a gente trocou só a do terceiro cilindro aqui. Beleza? Aqui tá aproveitando e colocando correia ou não? Não vai trocar correia não, né? Foi trocado, ele falou. Ah, já foi trocado? Ele falou que foi trocada a correia, a bomba d'água. Ah, por isso que a bomba d'água tá com marca de nova, né?
Legal. Por que a gente avisou o cliente que passou sobre a troca da correia? Porque já que a gente teve que desmontar tudo aquilo ali para poder trocar as guarnições que vão aqui no coletor, ele podia aproveitar a mão de obra da correia, mas ele já havia trocado a correia dentada, então não foi necessário. A peça a carcaça de válvula termostática retirada, a peça vai ter que ser totalmente trocada, completa, por causa de uma guarnição em borracha, pessoal. Uma guarnição, ela está danificada aqui, ó. A guarnição em borracha não vende separada, não tem uma peça dessa, nem na internet a gente achou, não existe ela no catálogo individual. Então é por isso que tem que trocar a peça toda. Brincadeira. Olha a novinha aqui, a diferença, ó. Aqui, ó. Meu Deus, cara, que pena, que maldade. Essa parte do vídeo aqui vai pro colega mecânico que já passou por isso na vida. Todo mecânico já passou por isso. Você já tentou ajudar o seu cliente e depois você levou uma bela de uma ferrada? Você quis resolver o problema dele como se fosse resolver um problema para você. E aí você fala, pô, vou ajudar ele, deixa eu passar uma cola, deixa eu colocar aqui uma abraçadeira, deixa eu, sei lá, sabe, fazer aqui uma adequação, vai ficar bom. Legal, muitos já passaram por isso. Só que quando dá ruim, meu amigo, o cara não quer saber se você quis ajudar ele. Ele vai vir com a ira de Deus para cima de você, ele vai vir com toda a fúria. E vai vir babando, espumando, meu amigo. Não vai querer nem saber e vai te comer com angu. Então qual que é o jeito certo? Deu problema? Substitui a peça, coloca uma nova. Não vem com jeitinho, senão dá ruim. Quer um exemplo? Desmontando aqui a peça, eu vi que o que acontece é que a qualidade da guarnição não é legal. Onde ela fica em contato com o metal, ela fica meio porosa. Seria fácil resolver, só virar a guarnição, montar aqui, ele ia vedar, eu tenho certeza. Se o carro fosse meu, eu faria isso, cara. Eu economizaria quase dois mil reais entre peça e mão de obra, mais aditivo, mais de R$2.000. Porém, meu amigo, aí você vai fazer isso aqui com todo o coração puro, com toda a boa intenção de fazer o seu cliente economizar, e aí por um motivo qualquer ele tá numa viagem, tá numa estrada e começa a vazar no mesmo lugar. Sabe o que ele vai fazer? Você já viu, né? Eu já falei, né? Vai comer o seu coração com fígado acebolado, entendeu? Então, segue o baile, segue o procedimento, substitui a peça toda. Caso seja comercializada essa peça individualmente, uma peça genuína, dá para trocar a sua peça. Caso contrário, não. Você não é ONG e você vai levar, sabe? Vai se dar... Esse Fox chegou aqui na Hightorque com a luz do ABS acesa, indicando falha aqui no sensor dianteiro esquerdo. Ligamos o scanner, ok, está com defeito mesmo. Só que na hora que a gente levanta aqui para dar uma olhadinha, o sensor dele, cadê o sensor? Está aí? O sensor está comido aqui, ó, desgastado aqui nessa ponta dele aqui. Ó. Se colocar um novo, vai acontecer a mesma coisa. Se a gente pegar um outro mais novo, a gente vai ver aqui a diferença. Ó. É como se ele foi raspando. Ó, vamos pegar aqui. Ó. Ele perdeu aí 1 milímetro mais ou menos. Ó. Correto? E aqui, se a gente observar, olha só a posição aqui da homocinética aqui na manga de eixo. Você vê aqui que ela, como é que está a posição dela. Se a gente olhar o de cá, a gente vê a diferença, o distanciamento. E aqui, se a gente olhar com cuidado, ó, a gente vai ver que está pegando aqui. Ó, olha a marca de raspando aqui nessa parte. Muito bem, o Gida já detectou aqui. Ó, soltou aqui a trava. O rolamento se moveu, né? Mas saiu aqui da parte, o cubo movimentou. E aí ficou pegando aqui automaticamente. O sensor também ficava raspando numa parte que não é devida. Então aqui vamos ter que reparar isso daqui, ajustar bonitinho, colocar a peça nova. E aí sim colocar um sensor, porque aqui foi colocado um outro sensor e estragou. Dois sensores, o original que estragou. E no lugar de detectar o problema, foi lá colocar um novo e estragou o novo. Olha só que interessante. A gente está aqui também fazendo a manutenção desse daqui, que teve que trocar amortecedor e tudo mais. Mas a gente imagina um carro sujo, já com vazamento entre motor e transmissão, a gente imagina que vai estar com todos os outros BOs que a gente está acostumado a pegar. O que acontece? Onde que mais está pegando nesse carro? A bomba d'água dá folga no eixo, tem que ficar esperto, que senão ela faz você ter problema de atropelamento de válvulas, a correia pula, dá um BO danado. Essa mangueira que pega na boca do compressor, ela começa a dar um problema também de vedação e começa a escorrer óleo, que o turbo sempre vaza, baba um pouquinho. Essa bomba de vácuo também dá problema de vazamento. E
a flange do abastecimento. Aqui onde você coloca óleo, tem uma flange aparafusada que tem uma guarnição. E ela vaza também. Então tem uma quantidade de coisas nesse carro que apresenta problema e que custa caro para poder resolver. Olha só o arrefecimento desse carro, tá um caos, ó. Tá horroroso, horroroso. E o interessante, ele não tá com vazamento ali na flange. Aí eu volto para esse daqui, olha só. Aditivo, limpinho, carro bem cuidado. Também tem marca aqui de começando a ter algum pequeno vazamento, mas ele, ó. Olha aí, ele já tem o vazamento, né? Tem o vazamento ali e já iniciando o vazamento também aqui. Não dá para entender, é um motor muito mais bem cuidado, né? Um carro muito mais bem cuidado, se olha assim, não tá sujo, né? Mas o que determina isso, né? Bom, é isso. Tá vindo muito veículo da Stellantis, Jeep, Fiat, motores 2.0 turbo diesel para fazer manutenção nas high torques. Então, entre em contato com a high torque mais próxima de você e procure saber o preço que a gente está praticando. A gente tem preços, bons preços para manutenção desses carros. A correia dentada desse carro é importante fazer a substituição. Cuidado, se você mora na região de Minas, né? Belo Horizonte, cuidado que ela arrebenta muito mais cedo do que você pode imaginar. Peça para verificar a bomba d'água também, sempre que for fazer a substituição da correia dentada, tá bom? E fique sempre atento ao vazamento de óleo, porque aí pode gerar outros probleminhas mais. No próximo vídeo, esse carro aqui é o que recebeu um orçamento da concessionária de R$13.000 para poder fazer aí um serviço. E a gente deu uma olhada aqui e aparentemente não tem o que ser cobrado R$13.000. Porém, vamos fazer uma análise legal, gente, tem que ser justo, analisar, levantar com peças genuínas, tudo bonitinho, mão de obra de qualidade, fazendo um bom serviço. E aí a gente fala para você se realmente ficou pelo menos próximo disso, tá bom? 13 pau, um carro que não tem nem 70 mil quilômetros. Brincadeira, né? O carro custa 100 e poucos, quase 10% do valor do carro, embora numa manutenção. Complicado, né? Um abraço para vocês, pessoal, e até o próximo vídeo.